Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Meditamos os mistérios gloriosos do Terço do Rosário e ofereçamos este terço pelas intenções daqueles e aquelas que trabalham para esta festa, pelas intenções de saúde da família do Presidente. Rezemos pela Santa Igreja, o Santo Padre, os sacerdotes, os bispos, os religiosos, o aumento e a perseverança das vocações sacerdotais, religiosas e missionárias. Rezemos pela nossa diocese, pelas famílias, pelas crianças, pelos jovens, por quem passa maus momentos na vida. Rezemos pelos doentes, pelos idosos, por quem não tem trabalho, pela paz no mundo inteiro e pelo descanso eterno das almas. Primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, que recorremos a Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. Sobre os laços da senha. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto dos vossos ventres, Jesus. Glória. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós. Foi na cova da Iria quando o terço te rezava, quando os sinos Nossa Senhora. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado,
Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas para o céu, principalmente as mais precisadas. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Rainha da Paz, rogai por nós. Que desceste lá dos céus a falar aos pastorinhos, inocentes pobrezinhos, Mãe dos homens, Mãe de Deus, inocentes. Assunção de Nossa Senhora em corpo e alma ao céu. Pai nosso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós.
Coroação de Nossa Senhora como Rainha dos Céus e da Terra. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que perdoemos a vós. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas dos céus para o céu, principalmente as mais. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Rainha da Paz, rogai por nós.
as Ave Marias, em honra da pureza de Nossa Senhora, pelas intenções do Santo Padre e pelos frutos espirituais desta festa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida do sul e esperança nossa salva. A vós bradamos, os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos e a nós volvei. Depois deste desterro mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a escrava do Senhor. Faça-se em mim, segundo a tua palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. O Verbo Divino encarnou e habitou no meio de nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, em nossas almas a vossa graça, para que nós, pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, mereçamos alcançar a ressurreição. Ele, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Dá-lhe, Senhor, o eterno descanso. Entre o resplendor da luz. Que as almas todas do purgatório descansem em paz. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A paz, a caridade e a fé, da parte de Deus Pai e de Jesus Cristo nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos uniu no amor de Cristo. Irmãos caríssimos, de coração humilde e contrito, pela consciência dos nossos pecados, voltemo-nos para Deus que é santo e peçamos perdão das nossas faltas. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigénito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, o Espírito Santo. Na glória de Deus Pai. Amém. Amém. Oremos. Ao celebrarmos a gloriosa memória da Virgem Santa Maria, fazei, Senhor, que por sua intercessão mereçamos participar da plenitude da vossa graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Amaleque veio a refidim atacar Israel. Moisés disse a Josué: escolhe alguns homens e amanhã sai a combater Amaleque. Eu irei colocar-me no cimo da colina com a vara de Deus na mão. Josué fez o que Moisés lhe ordenara e atacou Amaleque. Enquanto Moisés, Arão e Ur subirem ao cimo da colina. Quando Moisés tinha as mãos levantadas, Israel ganhava vantagem. Mas quando as deixava cair, tinha vantagem Amaleque. Com as mãos de Moisés se iam tornando pesadas, trouxeram uma pedra e colocaram por debaixo
para que ele se sentasse, enquanto Arão e Ur, um de cada lado, lhe seguravam as mãos. Assim se mantiveram firmes as suas mãos, até ao pôr do sol. E Josué desbaratou Amaleque e o seu povo ao fim da espada. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O nosso auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. O nosso auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Levanto os meus olhos para os montes, de onde me virá o auxílio? O meu auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. O nosso auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Não permitirá que vacilem os teus passos. Não dormirá aquele que te guarda. Não há de dormir nem adormecer aquele que guarda Israel. Nosso auxílio vem do Senhor, fez o céu e a terra. O Senhor é quem te guarda. O Senhor está a teu lado, Ele é o teu abrigo. O sol não te fará mal durante o dia, nem a lua durante a noite. Nosso O Senhor te defende de todo o mal. O Senhor vela pela tua vida. Ele te protege quando vais e quando vens, agora e para sempre. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo a Timóteo. Caríssimo, permanece firme no que aprendeste e aceitaste como certo, sabendo de quem o aprendeste. Desde a infância, conheces as sagradas escrituras. Elas podem dar-te a sabedoria que leva à salvação, pela fé em Cristo Jesus. Toda a Escritura, inspirada por Deus, é útil para ensinar, persuadir, corrigir e formar segundo a justiça. Assim, o homem de Deus será perfeito, bem preparado para todas as boas obras. Conjuro-te diante de Deus e de Jesus Cristo, que há de julgar os vivos e os mortos, pela sua manifestação e pelo seu reino. Proclama a palavra. Insiste a propósito e fora de propósito. Argumenta, ameaça e exorta, com toda a paciência e doutrina. Palavra do Senhor.
Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos uma parábola sobre a necessidade de orar sempre sem desanimar. Em certa cidade vivia um juiz que não temia a Deus nem respeitava os homens. Havia naquela cidade uma viúva que vinha ter com ele e lhe dizia: faz-me justiça contra o meu adversário. Durante muito tempo ele não quis atendê-la. Mas depois disse consigo: é certo que eu não temo a Deus nem respeito os homens, mas porque esta viúva me importuna, vou fazer-lhe justiça para que não venha incomodar-me indefinidamente. E o Senhor acrescentou: escutai o que diz o juiz iníquo. E Deus não havia de fazer justiça aos seus eleitos, que por ele clamam dia e noite, e iria fazê-los esperar muito tempo? Eu vos digo que lhes fará justiça bem depressa. Mas quando voltar o Filho do Homem, encontrará fé sobre esta terra? Palavra da salvação para Evangelho Cadicta. Estimados irmãos e irmãs, continuamos a nossa meditação sobre as bem-aventuranças na versão de São Mateus, capítulo 5. E hoje avançamos rapidamente já para a segunda bem-aventurança, depois de ontem termos refletido sobre a pobreza. Ontem víamos: bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Hoje, avançando, meditamos: bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Meus amigos e meus irmãos, Jesus hoje proclama felizes os mansos. Quem são os mansos? Certamente não são os touros que não prestam, não é verdade? Não é destes que estamos a falar. Quem são os mansos de que nos fala hoje o Evangelho? Os mansos, naquilo que Jesus entende, são as pessoas que são corteses, as pessoas que são afáveis, que são acolhedoras, que têm bom coração, aqueles que são submissos, os sofredores, etc. Mas podemos fazer ainda mais uma vez a pergunta: quem são os mansos de que nos fala hoje o Evangelho? Não são os cobardes. Não são aqueles que são débeis. Não são aqueles que são fracos. Não são aqueles que não têm grande força ou coragem sequer para falar. Não é destes que nos fala o Evangelho de hoje. Se assim fosse, ou se estivéssemos aqui a falar de débeis, não seriam mansos, mas seriam robôs, porque não agem por vontade própria. Quem são então os mansos que o Senhor hoje proclama feliz? Repito, a palavra bem-aventurança quer dizer feliz. Felizes os mansos, porque possuirão a terra. Os mansos também não são aqueles que são brandos, aqueles que são amorfos, que não têm vontade própria. A mansidão evangélica de que nos fala hoje esta bem-aventurança implica, antes de tudo e mais nada, firmeza, firmeza de caráter. A mansidão é aqui hoje apresentada como uma virtude, e uma virtude é uma força, um ato de fortaleza. É paradoxal. Como é que os felizes, os mansos que são hoje proclamados felizes, se por um lado são mansos, por outro lado também são fortes? Como é que é isto? Ora, vejamos então o seguinte. No mundo em que nós vivemos, onde aquilo que importa é a força, todos nós sabemos que vivemos num mundo onde a lei do mais forte, onde quem tem sucesso é que vale, onde o que importa é a força, Jesus vem anunciar a mansidão. A mansidão do Evangelho, meus amigos e meus irmãos, é, antes de tudo e mais nada, o domínio sobre si próprio. O domínio sobre si próprio. Ser manso significa conhecer-se. Assim, os mansos são aqueles que são verdadeiramente fortes. É uma contradição, mas Jesus é assim.
Onde se aprende a mansidão? Onde é que nós aprendemos então a sermos mansos? Aprendemos em Jesus, que noutra parte do Evangelho diz: aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Portanto, a medida para a nossa mansidão é, sem dúvida nenhuma, Jesus Cristo, o Sagrado Coração de Jesus, manso e humilde. A mansidão de Jesus vê-se então na paciência que Jesus tem diante da lentidão mental dos discípulos. Jesus está ali dia após dia, mês após mês, 3 anos, e ainda assim no fim constata que os discípulos não perceberam nada daquilo que ele queria. Ele é manso diante desta lentidão dos discípulos. Jesus é também manso quando acolhe todas as misérias. Quando vão ter com ele: Senhor, perdoa-me. Senhor, cura-me. Senhor, tende compaixão de mim. Jesus é também manso quando, com muita paciência, expulsa os demónios. Jesus é manso quando expulsa do templo aqueles que violam a santidade do templo. Fez um escote e pôs a andar dali para fora os cambistas e os vendedores de gado. Jesus é manso quando denuncia a injustiça, quando recebe o beijo de Judas. Jesus é manso, sobretudo, quando espera por nós. Quereis saber quando é que Jesus espera por nós? E onde é que espera por nós? Não olheis para mim. Olhai ali para o meio da igreja. Está ali uma caixa que se chama Sacrário. E lá dentro está Jesus, vivo, ressuscitado. E é ali que ele é verdadeiramente manso. É ali que ele verdadeiramente espera por todos e cada um de nós. Sim, meus amigos e meus irmãos, Jesus usa no Sacrário de uma grande paciência para conosco. Então, a mansidão hoje proclamada como bem-aventurança torna-se um dom, um presente. Jesus, noutra parte do Evangelho, diz também o seguinte: a quem te bater na face direita, oferece-lhe também a outra. Há que pedir, meus amigos e meus irmãos, este dom. O dom da mansidão é também um dom que nós não podemos separar da paciência. Ser manso é uma forma de vida. Ser manso é oferecer o bem, ainda que nos deem para trás com o mal. Ser manso é resistir ao mal com o bem. Como diz São Paulo, resisti ao mal com o bem. Esta bem-aventurança, meus amigos e meus irmãos, é uma grande catequese, um grande ensinamento de Jesus sobre a esperança. Os mansos são fonte de esperança, porque salvam o mundo. Porquê? Porque não respondem ao mal com o mal, mas respondem ao mal com o bem. O manso por excelência é Jesus Cristo. No Antigo Testamento, uma vez, o profeta Isaías falou de Jesus cerca de 400 anos antes de ele vir à Terra, fazendo uma profecia sobre ele, o chamado canto do servo sofredor: homem desprezível, de quem se desvia o olhar. Era como uma ovelha levada ao matador, diante do qual se desvia o olhar, como ovelha muda ante aquele que a tosquia. Podíamos olhar para esta cruz e vemos nela a paciência que Deus tem para conosco. A paciência enorme. Jesus é o paciente, o manso por excelência, porque nos ensina a viver a vida apenas de si e dele, apenas e só. Como recompensa, diz a bem-aventurança: felizes os mansos, porque possuirão a terra. Aqueles que são mansos, aqueles que entendem a sua vida como Jesus, na sua mansidão e na sua humildade, hão de possuir a terra. Aquele que é manso, que vive em Deus, vê em Deus a fonte de toda a sua felicidade.
por isso possui a terra. Aquele que sabe enfrentar um mundo hostil, não com ira, não com violência, mas com bondade e com amabilidade. Isto não é fácil, meus amigos, não é. Não é fácil responder ao mal com bem. A nossa atitude quando nos fazem mal é: tu vais pagar. Cá se faz, cá se paga, olho por olho, dente por dente, é logo. Mas Jesus hoje não quer isto, não quer isto de nós. Jesus hoje ensina-nos uma via difícil, exigente, mas superior. Esta é a lógica do mundo. Já ele tinha dito: quem te bater na face direita, oferece-lhe também a outra. O manso de coração, bem-aventurado, proclamado hoje, sabe vencer o mal com o bem, sabe esperar e, sobretudo, evita a vingança. E aqui, meus amigos, permiti-me um à parte. A vingança é a coisa mais tola e mais estúpida que pode haver. É a coisa mais tola e mais estúpida que pode haver, porque a vingança é como beber água salgada. Não mata a sede. Já vistes alguém beber água salgada e matar a sede? O sal traz mais sede ainda. Pois a vingança exige sempre mais vingança. A pessoa que se vinga nunca está saciada. A mente que se quer vingar nunca para. E vais pagar, e vai-me acontecer, e que Nosso Senhor vai-te nascer mais quantos, e tu has mais pagar. A mente do vingativo nunca sossega. A mente do vingativo está sempre à procura do mal e nunca do bem. E atenção, o vingativo não pense que faz mal só ao outro, desejando o mal ao outro, mas aquele que sofre mais com a vingança é quem se quer vingar. Aquele que sofre mais com a vingança é quem se quer vingar. Por isso, a vingança, aliás, é um círculo vicioso. Nunca acaba. E mais, e mais, e mais. Evitemos, a todo custo, qualquer vontade de nos vingarmos, meus amigos. Perdoai, sede mansos, perdoai. A pessoa que se quer vingar é a pessoa que não tem capacidade de perdoar. Eu costumo comparar isto ao seguinte: a pessoa que não perdoa é como se a gente amarrasse uma pedra a um pé. E enquanto a pessoa não perdoa, aquela pedra vai sempre atrás. Sempre. Mas a partir do momento em que eu tenho a coragem de perdoar, é como se eu cortasse aquela corda e a pedra fica atrás. Amigos e irmãos caríssimos, procuremos na nossa vida aquilo que une e nunca aquilo que divide. Infelizmente, as nossas comunidades são muitas vezes fonte de grandes divisões. Há sempre aqueles mexericos, há sempre aquelas invejas. Porque aquele fez? Porque aquela foi vestida daquela maneira? Porque aquela foi ler e eu não fui? Porque aquela cantou? Porque aquela assim? Porque aquele assado? Porque aquele faz parte daqui? Porque... Procuremos o que nos une e nunca o que nos divide. Procuremos o positivo e nunca o negativo. Assim é que nós vamos possuir a terra, construindo uma verdadeira civilização do amor. Uma pergunta: como ser manso, então? A mansidão exige de nós um autocontrole enorme. Não é fácil, não é de um dia para o outro, mas é o trabalho de uma vida. Em primeiro lugar, calar-se antes de dizer uma palavra dura. Esperar que as coisas assentem e então, no momento certo, e com calma, falar e resolver as coisas. Não respondamos logo, ainda que a gente sejamos ofendidos e tal, porque aquilo que a gente vai dizer vai criar e vai ser pior ainda. Sejamos mansos. Às vezes, sobre uma ofensa, é preciso dormir 2 ou 3 semanas, e então com clarividência. E depois da gente ver as coisas, aí sim, com calma. Controlar os impulsos e não reagir bruscamente. A caminho da cruz, vocês viram Nosso Senhor bater na alguém? A caminho da cruz, vocês viram Nosso Senhor chamar nomes a alguém? O Evangelho não nos reporta nada disso.
E a paixão é a parte que no Evangelho é descrita com maior precisão. Jesus não fez mal a ninguém. Ah, mas eu não vou deixar que me pisem os calos. Mas eu não vou deixar que me saltem para cima. E eu não vou deixar que não sei quantos. Aprendamos de Jesus. Nunca reagir bruscamente. Às vezes, o silêncio é a melhor resposta. O silêncio é muito mais digno e diz muito mais de nós do que se a gente falasse. O silêncio é muito mais nobre. Deixemos passar. Deixemos que a gente passe despercebidos. Não dar nas vistas de forma nenhuma. Ser totalmente manso, como o Senhor hoje nos exorta no Evangelho. E, sobretudo, ser com os outros como a gente gostaria que os outros fossem como nós. Esta bem-aventurança, meus amigos e meus irmãos, honesta bem-aventurança, Jesus condena todas as formas de prepotência, de poder, de abuso sobre os outros. Porque a prepotência falha sempre, sempre, sempre. Por isso, os mansos, como Jesus, rejeitam a vingança e rejeitam a agressividade. Por fim, o que nós podemos fazer para sermos mansos e evitarmos todas estas coisas contrárias que vos disse? O culto da humildade. A humildade é uma virtude. E para nós cultivarmos esta virtude na nossa vida, em primeiro lugar, é preciso rezar. Qualquer virtude pede-se na oração. Digamos muitas vezes a Nosso Senhor: Senhor, fazei-me humilde. Fazei-me humilde. Em segundo lugar, é preciso aceitar as humilhações externas. Ora, nós já sabemos que existe sempre gente que nos humilha. Há sempre gente que fala mal da gente. Há sempre gente que gosta muito de sujar a sua boca com o nome dos outros. Isto. A gente nunca deve voltar atrás, nem tirar satisfações. Nunca. Mas aproveitemos estes momentos para nos humilharmos, para dobrarmos o nosso amor próprio. Nunca façamos o contrário. Aceitemos como Jesus o fez. E, sobretudo, aprendamos a calar. Em último lugar, para sermos mansos, é necessário também que nós sejamos sinceros connosco próprios. Por isso, é muito importante examinar a nossa consciência. Uma paróquia que queira ser humilde tem de ser uma paróquia que conhece aquelas duas portas que estão ali atrás. Sabeis o que são aquelas duas portas que estão ali atrás? Uma paróquia que queira ser humilde procura o confessionário. Reconhece a sua pequenez, sabe dos seus limites, aprendeu a reconhecer os seus pecados. Termino, meus amigos e meus irmãos. A humildade é a condição primeira e a condição fundamental para a mansidão. E aqueles que são mansos são aqueles que são santos. Olhai e lede a vida dos santos. Outra coisa não fizeram de que na escola da mansidão e com a virtude da humildade caminharam para a santidade. Assim, vamos aceitando devagarinho a mudança que queremos na nossa vida para nos tornarmos todos diferentes, com capacidade de aceitarmos o próximo, de deixarmos de lado as críticas, procurarmos aquilo que é positivo nos outros, procurarmos deixar de sermos agressivos, reconhecer que muitas vezes estamos errados, que o outro pode ter razão, que o outro pode e é tantas vezes melhor e superior do que nós. Olhar o outro como um verdadeiro manso, como nós também queremos ser. Termino, meus amigos e meus irmãos, fazendo votos que Nossa Senhora, a serva do Senhor, aquela mansa cordeira, como é tantas vezes chamada na vida espiritual, nos ensine a mansidão. Com tudo aquilo que vos disse, os mansos é esses que vão possuir a terra.
Os mansos construirão a civilização do amor. Não pensemos que é para o que está ao lado, porque eu já sou manso. Não, não, não és de certeza absoluta. Ninguém. É um caminho, é para todos. É desafiante, duro, difícil, complicado, mas é para todos nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. É. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio num só Senhor, Jesus Cristo, unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, para a nossa salvação, desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob o Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede o Pai e o Filho. E com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãs e irmãos, oremos ao Pai do Céu pelos que proclamam a Palavra, pelas diversas vocações da Santa Igreja, e pelo testemunho de santidade dos cristãos, dizendo com sincera piedade: ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pelas igrejas há pouco implantadas, pelo Papa que as confirme na fé, e por aqueles que lhes anunciam a palavra, oremos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pelos que proclamem sem desanimo o Evangelho, pelos que falem de Cristo com a vida e pelos fiéis que não esquecem a oração. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pelos juízes a quem compete fazer justiça, pelos que prestem atenção aos mais pequenos e pelas viúvas e pessoas sem defesa, oremos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pelos que orem dia e noite, pelas ordens de vida ativa e contemplativa, e pelos pais que rezem com os seus filhos, oremos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Por todos os países de missão, pelos missionários que levem ao longe a Boa Nova, e pelos cristãos que orem sem desânimo, oremos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. A missa de hoje é por intenção de Arthur e Maria Augusto, Oscar e Maria Drummond, pedido por Tony e Cidália Drummond, por intenção de António e Maria Reis, João e Filomena Fontes e membros falecidos da sua família, pedido por John and Mary Jo Fontes, por intenção de Manuel e Lourdes Arruda, João, Glória, César, José e Cordelina Machado, pedido por Alfredo e Eduarda Machado, por intenção de pais e membros falecidos da família de Virgil e Carmina Pacheco, oremos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Pela nossa Assembleia aqui reunida, pelos fiéis que permanecem firmes na esperança e pelos que pratiquem com alegria a caridade, oremos. Ouvi, Senhor, a oração do vosso povo. Tornai-nos ativos, Senhor, no campo da missão e para que todos os homens vos conheçam, fazei-nos orar em espírito e verdade,
permanecer firmes no que aprendemos e aceitamos e dar testemunho da nossa fé em Jesus Cristo. Ele que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ao celebrarmos com alegria a comemoração da Mãe do vosso Filho, nós vos oferecemos, Senhor, este sacrifício de ação de graças e humildemente vos pedimos que, por esta admirável permuta de dons, aumentem em nós os frutos da redenção eterna. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. O
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso poder, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças. Nós vos louvamos e bendizemos por Jesus Cristo, vosso Filho, na festa da Virgem Santa Maria. Humilde serva, acolheu a vossa palavra e guardou-a no seu coração. Admiravelmente unida ao mistério da redenção, preservou com os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Agora, resplandece no caminho da nossa vida como sinal de consolação e de firme esperança. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Seja fonte de toda a santidade, reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade,
em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também de nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia, nosso Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Cristo, pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso reino e o poder e a glória para vós. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno, entreis na minha morada, mas sei uma palavra e estreis.
Coração de Jesus que tanto nos amais. Fazei que eu vos amo cada vez mais. Jesus, manso e humilde coração. Fazei o meu coração sedento ao vosso. Oremos.
Oremos. Senhor, que nos alimentastes nesta mesa santa, ouvi a nossa humilde prece e fazei que demos a conhecer por palavras e obras o vosso Filho nascido da Virgem Maria, cujo corpo e sangue recebemos neste sacramento. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Dêem paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Alt. 1, 2, 3, 4. Nothing echo, Garda? No. Um, dois, três.